escola para meninas. Era hora do recreio na pequena escola da senhorita Capron. As meninas se juntaram em um grande grupo, conversando muito seriamente. Eu acho que foi errado, disse a Marcia Lewis. Ela me fez ficar no canto da sala só porque falei um pouquinho com Nelly Jones. Eu também acho, soou meia dúzia de outras vozes. Ela gosta de mostrar sua autoridade, disse Lottie Barnes. Sim, é o que ela faz. Ou ela não teria mantido Anna Mori e eu na cadeira de recitação por não termos ouvido uma ou duas perguntas de aritmética. Você não acha que ela é terrivelmente zangada? Acho que se tentássemos contar todas as palavras e olhares zangados dela, ficaríamos bem ocupadas. Essa seria uma boa ideia. Vamos deixar uma marca em nossas lousas toda vez que ela estiver com aquela cara de zangada e ver que longa série de marca teremos. Sim, vamos lá, sim, sim! Soou uma dúzia de vozes em coro completo. Pobre senhorita Capron, com profunda dor no coração, ela viu os olhares desamorosos nos rostos das estudantes quando voltaram para a sala de aula após essa conversa tempestuosa. Além disso, ela estava com uma forte dor de cabeça naquela tarde, de modo que, na maior parte do tempo, ela não mostrou um rosto tão sorridente como de costume. E as meninas preconceituosas como eram, encontraram uma ampla ocasião para fazer as marcas em suas lousas. Logo, Lottie Barnes levantou a lousa para ver, exibindo uma longa fileira de marcas. Anna Mori imitou seu exemplo. Depois, Lottie Jones, e em menos de 2 minutos, a sala inteira seguiu o exemplo. É claro que isso exigiu uma repreensão da senhorita Capron. E então, houve um terrível som de novas marcas sendo feitas. Logo, Marcia Lewis largou a lousa no chão, e no instante seguinte, todas as lousas estavam também no chão. Meninas, meninas, disse a senhorita Capron severamente. Vocês parecem ter se unido para desobedecer as nossas regras e também a ordem. Não irei prosseguir com a aula até que vocês fiquem quietas e ordeiras como de costume. Mas mesmo isso parecia falhar em produzir o resultado desejado. As meninas ficaram caladas apenas alguns minutos. Logo, pequenas bolas de papel começaram a voar misteriosamente por todos os lados, enquanto todas as meninas fingiam estar atentas à sua lição. Então, uma risada meio contida de Marcia Lewis despertou uma resposta de Mattie Lee, e uma após outra se juntaram ao riso, até que finalmente houve uma gargalhada quase ensurdecedora. O próprio espírito de malícia parece ter se estabelecido aqui hoje à tarde, disse a senhorita Capron. É inútil continuar a aula, enquanto toda a minha atenção é necessária para mantê-las em ordem. Vamos parar 15 minutos. E se vocês não conseguirem se livrar do excesso de diversão e brincadeira, tomarei medidas muito rápidas e decisivas para ajudá-las a agir corretamente. As meninas sentiram algumas pontadas na consciência, mas, afinal, ficaram muito satisfeitas com o sucesso do experimento. Eu digo a vocês o que está acontecendo, disse Marcia Lewis. A senhorita Capron não tem nenhum motivo para ser tão chata. Apenas pensem em quantas marcas fizemos. Vamos agir tão mal quanto antes, quando formos chamadas para a sala novamente. E ela terá que nos dispensar. E então, todas nós vamos para a cachoeira e nos divertiremos. Não seria ótimo? Disse Nellie Jones. Esplêndido, respondeu Mattie Lee. O quê? Qual é o problema? Disse Mary Payne, que teve contratempos para chegar à escola naquele dia, chegando assim, atrasada, e foi pega de surpresa ao encontrar suas companheiras geralmente tão agradáveis, falando tão alegremente de um assunto tão errado. Quando ouviu a história toda, ficou ainda mais triste. Pobre senhorita Capron, como vocês podem tratá-la assim? É exatamente o que ela merece por ser tão irritada, disse Lottie Barnes. Oh, vocês estão olhando pelo lado errado, meninas. Certa vez, ouvi a história de uma senhora que começou a encontrar falhas na esposa de seu filho. Quanto mais ela procurava, mais encontrava, até começar a pensar mal da nora.
até o ponto de que ela pareceu a pessoa mais desagradável do mundo. Ela costumava conversar sobre esse tipo de assunto com uma amiga muito próxima. Finalmente, a amiga disse-lhe um dia: "Sem dúvida, sua nora tem defeitos, e alguns deles muito desagradáveis. Mas o que você acha de tentar ver quais boas qualidades você pode descobrir em seu caráter por algum tempo? Depois, venha me contar." A senhora ficou um pouco ofendida com a simples sugestão de sua amiga, mas finalmente fez a tentativa. E muito antes de descobrir metade de suas boas características, ela começou a considerar sua nora como um tesouro perfeito. Agora, vocês estão fazendo exatamente isso que aquela senhora fez, procurando defeitos. Vamos ser como ela o resto da tarde procurando coisas agradáveis. Vamos ver quantos sorrisos podemos obter da senhorita Capron. Mary Payne era uma das meninas mais velhas da escola. Ela ajudava as meninas com bons temas para suas redações e as ajudava a resolver todos os seus problemas de aritmética. Sendo muito querida por todas, elas então consentiram, mesmo com relutância, em fazer o que ela disse. A senhorita Capron temia por chamá-las novamente. Os 15 minutos se passaram e ela se sentiu obrigada a fazer o chamado para voltarem. Elas então entraram em perfeita ordem. Cada uma sentou-se em silêncio e começaram a estudar de verdade. Frequentemente, no entanto, um sorriso agradável de cada uma das meninas buscava uma resposta da professora e, em seguida, uma marca era adicionada à crescente linha de marcas por seus sorrisos. A boa ordem e a aplicação rigorosa ao estudo, a aparência da dedicação, logo fizeram um sorriso contínuo iluminar o rosto da senhorita Capron, até que as meninas finalmente apagaram as marcas, dizendo que não adiantava tentar manter a conta. Marcia Lewis escreveu na lousa: "É um sorriso constante." Antes da senhorita Capron fechar a escola no fim da tarde de estudos, disse: "Meninas, hoje minha cabeça doeu muito antes do recreio e temo ter estado impaciente com vocês. Mas a boa conduta de todas vocês, desde então, me convenceu de que devo estar em falta. Agradeço, minhas queridas meninas, por seu amor e bondade, e espero que vocês me perdoem, assim como eu tenho perdoado vocês. A aula está encerrada." Instantaneamente, ela foi cercada por todas as meninas e tomou um banho de beijinhos. "Oh, como fomos perversas", disse Marcia Lewis, "e a culpa não é sua." A pequena Libby Danny contou então toda a história da conspiração e, quando contaram a parte que Mary Payne interviu, a senhorita Capron abraçou Mary e, beijando-a, disse: "Felizes são os pacificadores, pois eles serão chamados de filhos de Deus." "Bem, minhas queridas meninas", acrescentou ela, "qual foi a melhor decisão? Procurar carrancas ou sorrisos?" "Oh, os sorrisos", disseram todas juntas. "Gostaria que vocês aprendessem uma lição com isso, para se lembrarem por toda a vida. Ignorem o mal e procurem o que é bom em todas as pessoas. Assim vocês se tornarão a si mesmas e aos outros mais felizes e melhores." "Qual é a lição, meninas?" E cada voz respondeu: "Vamos ignorar o mal e procurar apenas o que é bom naqueles que nos rodeiam."